E aí, meus amigos, tudo bem? Vamos lá com uma coisinha bem rápida hoje, um probleminha bem simples, né? Não só de osciloscópio Vive Oficina, né? Então eu queria compartilhar com vocês aqui uma coisinha bem simples, tá? Tô com uma Tucson aqui, ó, uma Tucson 2016. Essa Tucson é do Samuel. Samuel, obrigado aí pela confiança. Ele tá reclamando de duas coisinhas, tá? Duas coisinhas simples. Uma, tá vazando água do reservatório do para-brisa. Ele completa ali o reservatório de água do esguicho do para-brisa, né? E fica pingando direto, tá? E outra é um estalinho na roda. Ele falou que quando vira o volante todo para um lado ou todo para o outro, eles escutam um estalo. Então vamos lá, vou mostrar, compartilhar com vocês aqui rapidinho, tá? Vamos lá, ó. A água aí, pessoal, ó, pingando direto, tá? Vamos lá, vamos ver se dá pra mostrar aqui. Ó, pessoal, aqui o que eu fiz, tá? Lado do passageiro, tirei aqui o para-barro todo dela aqui. E aqui embaixo do para-barro tá o reservatório de água aí do para-brisa, tá? Olha lá, pessoal, fica pingando direto aí, percebe? E aonde é o problema, pessoal? Acontece muito, não na Tucson, né? De estragar a borrachinha de vedação que vai aqui, tá? No pé da bombinha ali, com essa pecinha preta aí, com os detalhezinhos brancos, ele tem uma borrachinha de vedação, mas não é o caso aqui, tá? Aqui o problema tá nessa partezinha de baixo aqui, pessoal, ó. Nessa partezinha ali, ó. Depois eu vou mostrar na peça nova pra vocês, tá? E tá com problema ali, tá? Então tá vazando água ali, tem que ser substituída toda a bombinha aqui, infelizmente a bombinha toda aí, tá? Essa peça só original, não acha paralela, tá? Eu acabei de vir da concessionária e fui buscar essa peça lá pra tá trocando aí e parar esse pinga-pinga de água aí que ele reclama, ó lá. Direto, vai até esvaziar o reservatório, tá? Ele fala que não para a água aí. A outra reclamação dele, pessoal, é um estalinho. Vou ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês, tá? Quando vira o volante todo pro lado, tá bom? Então, pessoal, repara nessa borracha aqui, ó. Essa aqui é a coifa da caixa de direção, tá bom? Eu vou tentar segurar o celular ali e mostrar aqui pra vocês, reproduzir o barulho pra vocês verem o que é. Ó, vou virar tudo pra um lado. Ixi, vai ser difícil, hein, galera? Aqui, ó. Ó lá. E agora eu vou esticar ela pro outro lado. Ó lá, presta atenção. Ó lá. Tá vendo que besteira, pessoal? Então a coifinha aqui, ó. A coifinha da caixa de direção, ela tá dobrando aqui, ó. Ela tá enrugando aqui, ela faz toque, toque. Tá? Então eu teria que estar trocando essa coifa, tá? Falei com ele se ele ia querer trocar. Não causa problema nenhum, ela não está rasgada, ela está fazendo o papel dela, né? Que é proteger aí a caixa de direção contra a sujeira, né? Então é um incômodo do barulho, tá? Para estar trocando ela, a gente tem que retirar aí o terminal de direção. E se retirar o terminal de direção, vai ter que ser feito um alinhamento, né? Então, ele optou por não fazer por enquanto, tá? Como é uma besteirinha ali, e só quando vira tudo até o batente, né? Então, ele não vai fazer agora, tá? Mas é duas coisinhas bestas, né, pessoal? Então, fica a dica aí, um estalinho quando vira o volante todo com o carro parado, não é o carro em movimento, tá? E ele faz esse barulhinho aí, que é essa peça, tá? Vamos fazer de novo? Vamos tentar pegar ela por aqui. Olha lá. Ó. Aí ela dobrou, tá vendo, pessoal? Ela tá dobrada ali, olha lá. Aí agora quando estica pro outro lado, olha lá. Então é isso aí. Esses são os dois problemas aí que ele relatou, tá? A bombinha nós compramos uma nova. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Número da peça original. Tá bom? Essa daí. Aqui tá a peça. Vou tirar aqui. Essa aqui é a bombinha. E onde ela dá vazamento, pessoal? Aqui, ó, nesse acoplamentozinho aqui, ó. Aqui provavelmente ela tem um anel O-ring aqui de vedação. E ela dá problema nesse acoplamentozinho aí. Então aí a bombinha, pecinha toda aí, nova, né? Original. Tá bom? Comprado na concessionária. Mais uma vez aí o código se alguém precisar. Beleza, galera? Vídeo rápido, coisinha simples. Só pra compartilhar com vocês aí mesmo. Quem gostou aí deixa um like, compartilha. Beleza, galera? Um abraço e até a próxima.